Babu, há quanto tempo você é atriz? Olha, Maria, atriz formada, eu sou há 7 anos. E em algum momento você pensou em desistir desse rolê? Eu nunca desisti porque nem sempre eu tive trampo de atriz, né? Então, às vezes não pinta e aí eu faço outras coisas, arrumo uma produção, eu faço muito stand-up, ou outras coisas. Tipo, eu queria muito vender pack de pezinho, mas o meu calcanhar é cascudo. E no stand-up tem uma coisa forte com a plateia, né? Você depende da risada. Mas muitas vezes o que você fala não bate na veia do humor daquela pessoa por vários motivos, e aquilo, a risada, ela é essencial para você. É, no stand-up a gente percebe bem a vibe da plateia e é uma coisa bem na cara mesmo. É muito diferente quando eu vou num lugar mais reaça e quando eu vou num lugar que a plateia é mais pra frentex. Tem uma coisa nessa nossa profissão que é muito doida, que é o fato da gente basicamente necessitar sempre de um público ou de um grupo de gente cuja função é te observar, entender o que você está querendo dizer e sentir alguma emoção. Existem outras profissões que causam emoção na gente, tipo, meu dentista causa muita raiva em mim. Meu contador também. Gerente de banco. Péssimo. Agora, imagina que você vive 24 horas tentando agradar uma plateia de mais de 40 milhões de pessoas. Que isso? Tipo aqueles sonhos que a gente se vê pelado na escola? Não, na verdade, isso é a realidade da maior influenciadora do país, que vive uma relação tóxica de amor, ódio e muitos processos com o público dela. Babu, imagina comigo uma sala de parto de um hospital em Goiânia. Entra na cena um médico lavando a mão daquele jeito que a gente lavava na pandemia. Retirar anéis, pulseiras e relógio, abrir a torneira e molhar as mãos sem encostar na pia. Colocar as mãos aproximadamente 3 a 5 ml de sabão, ensaboar as mãos friccionando-as por aproximadamente 15 segundos. Pressionar a palma, o dorso das mãos, com movimentos circulares, espaços interdigitais, articulações, polegar e extremidades dos dedos. Os antebraços também devem ser lavados cuidadosamente, também por 15 segundos. Enche agora as mãos e os antebraços em água corrente abundante, retirando totalmente o resíduo do sabão. Enche agora as mãos com papel-toalha, fechar a torneira com o cotovelo e utilizar o papel-toalha. Ok. Você fez frila na Fiocruz? Não, sou só noiada mesmo. Tá, beleza. Então, o nosso médico entra, opera a paciente e tira de dentro dela uma criança recém-nascida. O milagre da vida. Ai, teve chá revelação. Dá pra gente parar e falar um pouco sobre chá revelação? Melhor cerimônia. Péssima cerimônia. Não. Já teve o chá e foi lindo e cafona, do jeito que ele sempre é. É um menino. E esse menino, assim que saiu do ventre da mãe dele, já tinha mais de 130 mil seguidores no Instagram. Que já chegou fazendo publi? Do quê? Foi placenta? Recebidinhos de fralda? Cordão umbilical. Não. Ele já chegou cercado dessa realidade porque o pai dele tem mais de 900 mil seguidores e a mãe 820 e poucos mil seguidores. Um legítimo Nepo Baby influencer. Nosso papai, mamãe e agora o Rebento são apenas pequenos planetas que orbitam ao redor de uma estrela enorme que tem 25 anos e há 7 começou uma órbita doida em um universo de influencers. É uma história cheia de fofocas, publis, brigas e encontros com a lei. O nome dessa estrela é. Albert Einstein. Não. Ah, não. Virgínia Pimenta da Fonseca Serrão Costa. Ou, para muitos, Virgínia. Apenas Virgínia. Eu sou a Maria Bopp. E eu sou a Babu Carreira. Da Wondery, esse é o Má Influência. Babu, o que você estava fazendo há 7 anos? Cara, não faço ideia. Mesmo porque tem 2 ou 3 anos ou 3 séculos de pandemia no meio, aí embaralha tudo. Mas uma coisa é certa, eu tava ralando o rabo no chapisco pra pagar boleto. Essa é uma certeza eterna, né? A nossa personagem de hoje não estava muito diferente, mas estava começando a construir um império que cresceu tão rápida como destrambelhadamente. E hoje, ela não precisa se preocupar tanto com os boletos. Ou pelo menos só se preocupa com boletos maiores, tipo de um avião que ela dá de presente pro boy. Aff, eu espero que ela tenha pelo menos 3 aviões só dela. Porque dar avião de presente é pior do que fazer tatuagem com o nome de boy. A tatuagem, pelo menos depois do término, dá pra pagar, fazer a tribal em cima e não vai carregar o estropício por aí em alguma viagem cafona. Calma. Tem tatuagem também, tá? Não me force a dar um spoiler aqui, por favor. Não está, mas aqui quem falou? Hoje a gente vai falar sobre a Virgínia e várias tretas que rondam a ainda curta, porém muito próspera, carreira dela. Colocar a Virgínia como tema de uma má influência tem um motivo.
E eu aposto meu rim esquerdo, que vai ter muita gente reclamando, chamando a gente de invejosa e tudo mais. Não é uma questão de inveja, porque a sororidade me impede de sentir inveja. Nem é um sentimento que eu tenho mais dentro de mim. Mas é uma outra questão aqui. Sim, o que me move e nos move aqui no Má Influência é o dever jornalístico. Sacanagem. É uma boa história mesmo. Pode chamar de fofoca se quiser, mas é fofoca com embasamento. Então, por que nós escolhemos essa personagem, Maria? O caso da Virgínia é diferente de muitos outros que a gente já falou e vai falar mais aqui no podcast. Não é um caso de pirâmide da sorte, de coach picareta ou de grandes trambiques. O caso da Virgínia é sobre várias posturas irresponsáveis dela que impactam muita gente. Logo, é uma má influência. E também podemos dizer de cara que já teve, sim, processo e condenação. Mas já já a gente chega lá. Veja bem, aqui ninguém está falando que a gente tem que ouvir só a boa influência. Primeiro que ninguém aqui é juiz de nada. Segundo que eu cresci assistindo The Osbournes na TV, que tinha lá o próprio Ozzy Osbourne, o cara que uma vez decapitou um morcego com os seus dentes. Mas assim, eu sabia e entendia que o Ozzy era um doidão e que eu só podia ouvir a música dele às vezes, assistir ele na televisão, que eu não precisava sair de madrugada atrás de cabeça de morcego pra mastigar. E o que a gente vai ver aqui é como a Virgínia e a vida dela são os produtos que as pessoas almejam, admiram e muitas vezes até invejam. O povo quer copiar o que ela faz. E se ela vende a realidade dela como produto, o produto tem que ser verdadeiro, não? Eu acho que a Virgínia, como produto, tá devendo aí nesse controle de qualidade. Dito isso, vamos ao que interessa. Solta o verbo, Maria. Em 27 de abril de 2016, a Virgínia postou o primeiro vídeo do canal dela no YouTube. Ela tinha 17 anos. A Virgínia mudou bastante desde aquela época, pelo menos fisicamente. No primeiro vídeo dela, ela ainda morava com os pais em Portugal. Era uma adolescente comum, de cabelos longos, morenos, e estava usando um batom roxo, bem jovem. Ela está sentada num sofá normal, de uma casa normal, como uma adolescente normal. Ela segura um celular e passa um certo nervosismo de quem estava dando os passos iniciais para encarar a câmera e mostrar a vida para os outros. Ela fica nervosa, tem que repetir alguns takes, mas aí ela consegue engrenar. Nos 2 minutos e 27 segundos, a Virgínia, com sotaque mineiro, explica como ela chegou até aquele momento. Ela faz tipo aquele letreiro que passa no começo de Star Wars, que explica o rolê todo antes de começar? É, tipo isso, do jeito dela. Entre cerca de 7 milhões de assim, e tipo assim, e assim, e tipo assim, e uma reprodução ipsis literis de diálogos curtos que ela teve com uma amiga, ela diz que postou uma foto no Instagram que bombou. Enquanto ela ainda estava tentando absorver o baque do primeiro hit, a amiga sugeriu que ela começasse um canal no YouTube. Ela relutou porque ela tinha muita vergonha, mas topou. Ela explica que o objetivo do canal é falar de vários assuntos, abre aspas, tipo desafio e qualquer coisa, velho, fecha aspas. Ela termina o vídeo, ainda de maneira envergonhada, citando o mantra dos youtubers. Se gostaram do vídeo, dá um joinha e ajuda o canal. Um pequeno passo para a humanidade, um grande passo para os influencers. Evento canônico, né? No segundo vídeo, que é de uma semana depois, a Virgínia já aparece dentro do quarto dela. E analisando o vídeo aí semioticamente, a gente já vê um monte de sinais. Porque é pra isso que a gente estudou, pra analisar semioticamente vídeo de youtuber. Um beijo, Bauhaus, e um beijo pra onde eu me formei, a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Passei pra Federal pra isso. Vamos fazer valer esse diploma, Babu. Vamos. Da sala da casa, a Virgínia já passou pro quarto. Uma camada a mais de intimidade. Na parede acima da cama dela, vê-se um letreiro escrito em letras maiúsculas. Liberte-se. As letras são cor-de-rosa com brilhos e parecem aquelas de isopor que dá pra comprar numa loja de festa infantil, sabe? É uma menina em busca de uma liberdade através da exposição da própria vida pra, potencialmente, o mundo todo. Diferentemente do primeiro vídeo, a Virgínia aqui tá sozinha, sem a ajuda da amiga, e tá em pé, falando mais naturalmente com a câmera. O tema desse vídeo, que agora tem mais de 14 minutos, é... Fatos sobre mim. Ela conta que nasceu nos Estados Unidos, mas que com 3 anos foi pro Brasil. Depois, aos 16, foi para Portugal, onde estava naquele momento. A Virgínia é filha de uma brasileira com um português. Os pais dela se conheceram em Danbury, Connecticut, onde a mãe dela tinha se estabelecido depois de sair de Governador Valadares em busca do sonho americano.
como muitos fazem saindo de Governador Valadares, uma das cidades que mais enviam brasileirinhos pra terra do Tio Sam. É tipo a Sol que a Débora Seco fez na novela América? Isso. Por parte de pai, ela tem mais dois irmãos. Por parte de mãe, ela tem um irmão 13 anos mais velho, William Guzmão, empreendedor e influenciador casado com a influenciadora Melody Barreto. São eles os pais do bebê que já nasceu com mais de 100 mil seguidores e que a gente falou no início desse episódio. Meu irmão, eu adorei o nome Melody Barreto. Não quero nem saber se é artístico. Prefiro acreditar que foi uma decisão corretíssima dos pais da nossa coadjuvante dessa história. Margarete, a mãe da Virgínia, foi para os Estados Unidos em busca de uma vida melhor, motivada pelo término do seu casamento e o nascimento do seu primeiro filho, que ficou no Brasil sob os cuidados da avó. Em entrevista ao Podpah, a Virgínia disse que a sua mãe foi aos Estados Unidos ilegalmente e lá conheceu Mário, o pai dela. Que Mário? Não. O casal decidiu voltar para o Brasil quando a Virgínia tinha 3 anos, porque os pais de Margarete passavam por problemas de saúde. A Virgínia conta que sonhava em ser atriz ou modelo. Ela queria ser famosa. Aos 15 anos, ainda em Minas, ela fez um book de fotografias que repercutiu pela cidade. Mas ela achou que não tinha o perfil de modelo por ser baixinha e gordinha, segundo ela. Foi para Portugal no ano seguinte, quando estava com 16. Lá em Portugal, ela gravou o primeiro vídeo do YouTube, aquele que ela tá na sala normal, num sofá normal, de uma casa normal. Ela deu aquele passo porque ela se sentia sozinha. Começou a postar no Instagram e uma foto dela bombou. A prima dela viu o sucesso e sugeriu o canal. No terceiro vídeo que ela postou, ela dança e mostra uma playlist de funk. O vídeo bombou em visualizações e explodiu de inscrições no canal, o que deu a ela uma placa muito cobiçada por influencers, que é a placa dos 100 mil inscritos do YouTube. Essas plaquinhas são um novo disco de platina dupla espelhada, tipo patente de exército. A pessoa ganhou a de 100 mil, ela é tenente, aí vai subindo até chegar em General Master Pica ou Pepeca das Galáxias, que aí é de zilhões de seguidores. Depois de 1 ano de Portugal, ela voltou pro Brasil pra sair daquele clima deprimente, solitário de Portugal. Ai, Maria. É o único tesouro que Portugal já devolveu pro Brasil. Devolve nosso ouro! E assim, mesmo com o canal em ascensão, ela ainda não ganhava rios de dinheiro. A cada 3 meses, ela tirava aproximadamente R$800, segundo ela própria. De volta ao Brasil, com 18 anos, ela tentou virar DJ e não conseguiu. Claro que ela tentou virar DJ, né? Quem não tentou? Todo mundo teve uma fase DJ na vida. Todo mundo falou, eu seria uma puta DJ. Numa boa, eu seria uma puta DJ. Já viu a playlist? Ela disse que o ambiente de festas afastou ela um pouco do YouTube. Na sequência, foi morar em Londrina pra se dedicar exclusivamente à produção dos vídeos do canal dela. Isso era dentro de um movimento de profissionalização dos youtubers que já vinha rolando no Brasil há um tempo, meio que desde 2010. Você lembra disso? Lembro, o Felipe Neto dessa época aí. Foi o nascimento da carreira dele de youtuber que hoje tanta criança diz que quer ser. Definir o conteúdo que o youtuber vai falar fica em segundo plano. O lance é realmente ser youtuber. Isso. E lá em Londrina, ela foi convidada a trabalhar com um influenciador chamado Pedro Afonso Rezende, o Rezendível. Ele já tinha milhões de seguidores num canal que falava sobre o joguinho Minecraft e já tinha dado um passo que é muito comum no meio dos influencers grandes, que é montar uma agência para cuidar da carreira dele e de gente que ainda tá crescendo. Ele é tipo um olheiro que fica recrutando gente da divisão de base. Isso, mas ele também é jogador e dono do clube que contrata. No caso, o clube ou a agência dele é a ADR, que era responsável por gerir a carreira dele e de outros influenciadores que estavam em crescimento, tipo a nossa Virgínia. Rapidamente, essa relação profissional virou amorosa e o casal Virzende, que é como apelidaram os dois, nasceu. Como pode-se esperar de um casal formado por pessoas super expostas da geração super exposição, a Virgínia e o Rezende mostravam tudo do relacionamento, inclusive o pedido do namoro. É um clássico, né? No dia 7 de maio de 2018, o vídeo Pedi Ela em Namoro foi postado no canal Rezendível. Em 11 minutos e 30 segundos de vídeo, o Rezende faz basicamente o que todo mundo esperava. Pede ela em namoro. Mas Jesus amado, 11 minutos pra pedir alguém em namoro? O que, que ele tava fazendo? Tava recitando o Faroeste Caboclo? Seria menos cringe, né? Primeiramente, ele e a Virgínia discutiram como deveria ser o apelido dele pra ela. Aí eles decidiram princesa. Caramba, de tantos veio princesa. Depois eles responderam algumas perguntas que a galera mandou pelo Twitter e definiram a meta de likes do vídeo que estavam gravando, que era de 300 mil likes. Papo vai, papo vem. E lá pelos 8 minutos de vídeo, o Rezende tira uma suposta pergunta de dentro de um pote de vidro. Só que na verdade a pergunta era o pedido de namoro.
sempre dividindo o olhar entre a câmera e a Virgínia, o apresentador crava, meio com um tom de trollagem. Quer namorar comigo? Virgínia responde, sério? O Rezende confirma e a produção do canal chega com um buquê de flores e uma aliança. Escrito e dirigido por João Kleber. Beleza, agora a nossa Virgínia tá namorando, em love total. Em mais um vídeo, ela aparece pra mostrar que tatuou uma homenagem ao namorado. A nova tatu fica na clavícula e é uma caligrafia onde se lê ADR. Meu irmão, isso é nome de facção. Não se tatua a parada assim. Não, quer dizer, mais ou menos. ADR significa Aliança do Rezende, que é como se intitulam os fãs casca-grossa do Rezende. Não é a primeira tatuagem da Virgínia, ela já tinha um logo do YouTube com 100k escrito embaixo, que ela fez pra comemorar a marca atingida na rede. Ok, coração em ordem, a vida começa a fluir, né? A Virgínia conta que em 2019 começou a ganhar dinheiro de fato. Não estamos falando mais de R$800 a cada 3 meses. Não, agora a parada ficou séria. Os cenários dos vídeos mudaram, as produções também, tudo fica mais profissional, como era de se esperar. E é aqui que ela começa a ter tretas com a lei. Opa, momento pipoca? Sim, senhora. Em agosto de 2019, a Virgínia fez um merchan de uma loja e uma seguidora comprou um smartphone, mas não recebeu o produto. Algum tempo depois, descobriram que era um golpe. A seguidora processou a influenciadora, a loja e o Facebook. A rede do Zuckerberg foi inocentada, mas o juiz decidiu que a Virgínia teria que reembolsar R$2.639,90 à sua seguidora. Segundo o juiz, a atividade profissional desenvolvida pela Virgínia Fonseca é expor produtos de outros à venda. Nisso, os itens ficam sob sua chancela e, abre aspas, indiscutível influência. Sem a influencer, a mulher que sofreu o golpe não teria comprado o celular, pois soube da oferta nas redes sociais da Virgínia. Como se trata de uma atividade habitual, que gera lucros à influencer, ela tem que responder pelos danos. Entendo. Beleza, esse tipo de problema acontece, ossos do ofício. Vida que segue. Sendo parte de um casal famoso, o casal hashtag Virzende, a Virgínia começa a chamar a atenção de muitas pessoas, mas também de uma parte importante na engrenagem do sucesso do mundo dos influenciadores. Os fofoqueiros. Uma das profissões e passatempos mais antigos do mundo, a fofoca. Poucos sabem, mas começou lá na cobra do jardim de Adão e Eva. Hoje em dia essa cobra trabalha na Record. Com a grana entrando e o povo falando, a Virgínia percebe que não estamos mais no Kansas, Dorothy. O jogo agora é profissional. E é a partir daqui que a cobra vai fumar. A que tá na Record, porque não pode fumar lá, né? Fast forward para maio de 2020. Um novo vídeo pinta no painel dos milhões de seguidores do Rezende. Bomba! Eu e minha namorada terminamos. O intervalo de tempo entre o vídeo do pedido de namoro e esse aqui é de pouco mais de 2 anos. Mas na vida pública da Virgínia, 2 anos é tipo 20. Ela passou de uma menina envergonhada a uma estrela em ascensão num universo que se mexe muito rápido. Aquele casulo já tinha ficado muito pequeno para nossa borboleta. Nossa, que linda imagem de figurinha de WhatsApp, Maria. Você viu? Uhum. A Virgínia e o Rezende se separam prometendo que vão manter a civilidade, vão seguir trabalhando juntos, não tem nada pra ver aqui, vamos circulando, circulando. Mas, Babu, vamos falar a verdade. Quando um casal termina falando que tá tudo muito de boa, qual que é a probabilidade disso não dar merda? Checa aí pra mim, tô sem um relatório atualizado. Não, relaxa, que eu tenho aqui. Ah, tá aqui. É 0%, impossível. Não rola, caô brabo, nem que a vaca tusa. É por aí vai, né? Segue nessa linha. Pois é. Em 2021, a Virgínia decide que é hora dela sair da agência do Rezende e montar a agência dela. Tipo o que o próprio Rezende fez quando montou a agência dele. Isso. Ela tava dando um passo lógico em uma carreira em expansão. Virgínia abriu um processo. Ela queria que a Justiça do Trabalho reconhecesse seu vínculo de trabalho com a DR, que, por sua vez, exigiu o pagamento de uma multa pela quebra de contrato. Lá em 2018, a Virgínia foi a primeira agenciada da DR. Segundo Virgínia, o contrato dizia que 50% de tudo que ela recebesse iria para a agência. Ainda segundo Virgínia, a DR também determinava o que ela subiria em suas redes sociais e definia a sua conduta. A influenciadora não podia, por exemplo, falar nenhum palavrão. Que para mim seria humanamente impossível. Sério, as pessoas conseguem parar de fumar, mas não tem adesivinho de nicotina que tire de mim o prazer de soltar um puta que pariu bem falado.
No processo, a Virgínia chegou a pedir o direito de justiça gratuita, que é garantido a quem não consegue pagar os custos dos advogados dos processos. O juiz negou e disse que o pedido, abre aspas, beira a má-fé, fecha aspas. Depois da requisição de justiça gratuita causar polêmica, já que a Virgínia ostentava uma vida plena e farta nas redes sociais, ela afirmou que ela foi mal instruída e trocou de advogados. No final, o agora ex-casal Virzende chegou a um acordo. Obviamente, no meio do caminho, eles falaram de todo esse rolê nos seus respectivos canais, geraram conteúdo cheio de engajamento à beça, mas no fim, apertaram as mãos, deram like, compartilharam e seguiram em frente. Virgínia agora era dona do seu próprio nariz e poderia crescer com a sua própria produtora, a Talismã Digital. Gente, Talismã, onde é que eu ouvi falar disso? Então, Talismã é o título do hit de 1990 da dupla Leandro e Leonardo. É também o nome da produtora do Leonardo, que também agenciava a carreira do filho dele, o cantor Zé Felipe, que agora tinha se tornado o novo boy da Virgínia. Nossa, que tipo uma fusão de marcas somada a uma mudança de status de relacionamento. Essa menina gosta de misturar negócio e dor de cabeça, hein? Isso. O começo do relacionamento da Virgínia com o Zé Felipe foi muito rápido. Em julho de 2020, os dois anunciaram também no YouTube que estavam namorando. O casal Virlipe, como é conhecido, juntou os trapos Gucci e Louis Vuitton em Goiânia. Os dois passaram um tempo morando na casa dos pais do Zé Felipe até mudarem para sua própria casa. Em novembro, o Zé Felipe pediu a Virgínia em casamento e em março de 2021, os dois se casaram e um fato que gerou repercussão foi o pai do noivo, o cantor Leonardo, ter ido de regata e bermuda. Aqui dá pra ver o papel da imprensa de fofoca na vida dessa galera, porque as coisas andam muito rápido, porque enquanto você tá fazendo alguma coisa, tipo viver alguma coisa fora das redes, outros milhares de influencers estão tomando o seu público e, consequentemente, a sua grana. Então tudo tem que virar assunto, até seu sogro vestido de regata e bermuda no seu casamento. Porque desde quando um tiozão se vestir mal pra um casamento é polêmica? Mas vira polêmica quando seu sogro é o Leonardo, o filho dele é o Zé Felipe, e os presentes na cerimônia somados têm um número de seguidores equivalente à população da América Central. E o ritmo da vida do casal não é mais muito tranquilo, como acontece na maioria dos casamentos. Virgínia e Zé Felipe são alçados ao panteão dos grandes casais do país, sendo alvos primários dos sites e perfis de fofoca. Essa posição, inclusive, é cobiçadíssima e já foi ocupada por bastiões, como casal Bruna Marquezine e Neymar, o famoso Brumar, ou Neizine. Neymar também é personagem de outro bom, que é com a atriz americana Chloe Moretz. Aí ficou Neymoretz. Cláudia Raia e Alexandre Frota andaram para que esses casais pudessem voar. Como é que seria o chip do casal Xuxa e Pelé? Chulé? Pechucha? Chalé. Fica aí o mistério, nunca saberemos. Enfim, a primeira filha do casal Virlipe, Maria Alice, nasceu em maio de 2021. Nessa época, o engajamento de Virgínia cresceu muito e ela foi acusada de oportunismo pelo Tribunal da Internet por usar a gravidez para se promover. Ela estava voando e lançou uma marca de skincare e produtos de beleza. A Virgínia disse ter sido motivada a criar a própria marca depois de passar muitas horas em procedimentos estéticos. Força, guerreira, força! Desculpa, pode continuar, Maria. Não tem nada para falar, não. Mas com grandes poderes, também vem grandes responsabilidades. Os dois estão no centro dos holofotes e qualquer passo em falso pode dar treta. Em abril de 2021, a Virgínia foi notificada por identificação publicitária insuficiente ao lado de outras influenciadoras como Mayra Cardi e Graciane Barbosa pela publicidade da empresa New White, que é um clareador dental. As três influenciadoras foram notificadas pelo CONAR, Conselho Nacional de Autorregulamentação Publicitária, que é o órgão que fiscaliza a publicidade no Brasil. O CONAR não pune ninguém, mas dá puxão de orelha. Babu, você consegue ler pra mim o puxão de orelha que foi dado na Virgínia? Anúncios em redes sociais da New White, protagonizados por influenciadores, foram alvo de denúncia de três consumidores por identificação publicitária deficiente. Isso quer dizer o quê? Que a Virgínia, Mayra Cardi e a Graciane Barbosa não deixavam claro que a publi era uma publi, o que basicamente é jogo baixo com o consumidor. A partir do questionamento do consumidor sobre a cautela necessária ao uso do produto, verificou-se que os conselhos regionais de odontologia de Pará e Pernambuco publicaram notas de esclarecimento, alertando para potenciais riscos no uso de produtos que possuem carvão ativado em sua composição.
Também a Anvisa e o Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor, / Secretaria Nacional do Consumidor, alertam para os riscos do uso de produtos clareadores dentais sem orientação profissional. Ou seja, vendia-se como algo corriqueiro um produto que deve ser utilizado com um acompanhamento profissional. O relator propôs a alteração dos anúncios em questão, para acréscimo de modo explícito da expressão publicidade ou semelhante, considerando que sinalizar cupom de desconto, tanto nas comunicações do anunciante como naquelas de influenciadores, não é o suficiente. Recomendou, por fim, a advertência ao anunciante e às influenciadoras. Seu voto foi aceito por unanimidade. Tradução? Não deu em nada. Segue o baile, deixa a vida me levar. Vida leva eu. Em maio de 2021, a Virgínia Jamãe lançou um curso para quem quisesse virar influencer. A descrição do produto dizia que seu objetivo era, abre aspas, transformar pessoas comuns nos próximos fenômenos da internet, fecha aspas. Em agosto de 2022, uma seguidora entrou na justiça afirmando que comprou o curso, que tinha o valor de pouco mais de R$900, e não recebeu. A defesa da seguidora afirmava o seguinte, Babu. O valor pode parecer pouco, mas compra um sonho, como o da autora, que trabalha com vendas de calçados pela internet. E tem o sonho de se tornar uma influência digital, assim como a Ré. A ação não foi pra frente, a Virgínia tirou do ar o conteúdo do site do curso e nunca mais falou sobre isso. Babu? Lance normal, segue o jogo. Vou passar aqui rapidinho por outras polêmicas pra gente chegar logo na treta maior, tá? Ok. Em 2021, o pai da Virgínia tava na UTI entubado. E aí ela tirou uma foto com ele super vulnerável, fragilizado na cama do hospital, e ela assim ao lado dele, e essa foto foi a capa do vídeo no YouTube. Uma foto um pouquinho invasiva, eu acho. Aí ele faleceu, e depois da sua morte, ela jogou as suas cinzas no Rio Tejo, em Lisboa. Com o rio ao fundo, 8 dias depois, ela fez vídeos de dancinha de TikTok com a música Revoada no Colchão. E aí uma galera criticou pesado nas redes sociais esse breve luto da influencer. Mas vale lembrar que o fandom logo também saiu em defesa dela nos comentários, como sempre acontece. Aí outra coisa, em janeiro de 2022, a Virgínia recebeu a ex-BBB Juliette no podcast Podcasts e falou sobre o uso de um chip do emagrecimento. O chip do emagrecimento, basicamente, é um bastão de hormônio que é injetado na mulher e que promete conseguir livrar dos incômodos da menstruação, como cólicas, inchaço e TPM, além de ajudar no emagrecimento, no combate à celulite, no aumento da libido e na disposição pra malhar. Ainda te deposita 5 contos e vai na reunião de condomínio por você, é ótimo. O Conselho Federal de Medicina não recomenda o uso de implantes hormonais para finalidades estéticas por considerar que faltam evidências científicas sobre os benefícios, os riscos e os malefícios que trazem à saúde. Além disso, o hormônio usado no tal chip não tem registro válido para fabricação no Brasil, segundo a Anvisa. Isso significa que nenhum fabricante comprovou a segurança e a eficácia dessa substância. Aí, outra coisa. Em fevereiro de 2023, a Virgínia fez uma ação num shopping de Goiânia para os seus fãs. Quem comprasse seu perfume ganharia uma senha para tirar uma foto com ela no evento. Mas ela foi acusada de fugir e uma série de seguidores postaram críticas. Ela se desculpou dizendo, gente, não vi ninguém. É meio que um modus operandi, né? Quando bomba a coisa, colhe os louros. Quando dá treta, tira o corpo fora. Faz a egípcia e bora pra próxima. É meio que esse o problema, né? A responsabilidade fica no retrovisor quando você tá com uma vida a 300 km por hora. Só que a pessoa que tá a 2 por hora na vida real tem um rolê diferente. Pra muita gente que foi ao shopping, foi um trampo chegar lá. Custou dinheiro, tempo, paciência, tudo pra ver uma pessoa com uma expectativa muito grande de ver a ídola. Uhum. É um esforço muito grande pra simplesmente ser ignorado. Sim. Aí, de novo, em fevereiro de 2023, ela foi pras redes sociais pra dizer que tava sem dinheiro por não ter um avião. Ah, eu odeio quando isso acontece, cara. Sempre que eu fico sem avião, eu penso... Como é que as pessoas vivem assim? Ainda no início de 2023, a Virgínia postou um vídeo nas suas redes como parte de uma campanha da empresa de produtos de beleza dela, fazendo topless em Dubai, o que é extremamente proibido e já tinha levado algumas mulheres à prisão anos antes. Ela foi tão criticada quanto defendida nas redes. Aí, em março de 2023, a empresa de produtos estéticos dela lançou uma base. E é aí que veio o primeiro grande bafo. Conta!
Até então, os problemas com consumidores da Virgínia eram mais coisas pequenas, ligados à falta de entrega de produtos ou basicamente dar bolo no pessoal nos eventos. Coisa corriqueira que aparecia e sumia na velocidade de um story do Instagram. Mas quando ela decidiu botar a força dela para lançar um produto novo com a assinatura dela pela marca de cosméticos, ela apostou mais fichas no próprio poder de convencimento. E é aqui que o tombo fica mais alto. É importante ressaltar que a Virgínia sempre defende que os seus produtos são de, abre aspas, qualidade importada, fecha aspas. Não, não só isso. Ela falou que no Brasil não tem base boa nacional e que ela teve que importar os produtos e fazer a própria. E a polêmica começou pelo preço da base, né? R$200, o que seria justificado pela sua qualidade, segundo ela. No dia 9 de março, a youtuber Karen Bacchini, especializada no assunto, sempre faz uns reviews de maquiagem desde sempre, fez um vídeo destruindo a qualidade da base da Virgínia, mostrando que o produto se desfazia com água. A mãe da Virgínia alega que a crítica se daria pela youtuber não ter sido paga. Claro, a grande especialista formada em dermatologia pela faculdade de Massachusetts, mais conhecida como mãe da Virgínia. Aí, duas outras famosas entraram na polêmica. A empresária de beleza, influenciadora e ex-BBB Bianca Andrade, a Boca Rosa, exaltou a qualidade dos produtos nacionais. Também, claro, estava falando pela marca dela. Uhum. E aí, a cozinheira, empresária e apresentadora Paola Carrossela fez um comentário negativo sobre a influenciadora num podcast e citou a base. Pronto, tava armado o circo. Repórteres de fofoca saíram atrás de todo mundo para comentar, jogando gasolina para apagar essa fogueira. O nome da Virgínia, da base, da empresa, do Zé Felipe e de todo mundo que rodeava a nossa influencer de Governador Valadares foi parar nos Trending Topics. Falem bem, falem mal, mas falem de mim no Twitter. É, né? Já faz muito tempo que o marketing dessa galera deixou de ser qualitativo e passou a ser quantitativo. Não é mais o caso de ver como as pessoas te veem e tentar moldar essa imagem. O lance é que as pessoas te vejam. Ponto. Quanto mais delas te virem, maior é a probabilidade de você conseguir vender alguma coisa pra elas. Não importa se a qualidade do produto é verificada ou não. Pode ser que elas acabem comprando um par de óculos que viram você usando enquanto fazia um vídeo pedindo desculpas por alguma cagada que você falou no Instagram. E aí esses óculos fazem parte da nova linha primavera-verão da sua nova marca. Logo, tchim-tchim! E aí as pessoas do mundo online vão querer começar tretas com você pra entrar no seu vácuo, né? Assim elas se alavancam no meio da polêmica, ganham os holofotes e você também se dá bem. Porque você está mais uma vez em evidência. Vira um ciclo, ciclo do barraco. Pois é, o caso do que rolou em abril de 2023. A Virgínia postou um vídeo da sua filha mais nova, Maria Flor, pedindo o colo da babá. E aí rendeu muita polêmica nas redes. Por quê? O apresentador Evaristo Costa fez um comentário dizendo que mãe é quem cria. Vixe! Não, aí Zé Felipe, o marido, xingou o apresentador e compôs um rap classicamente horrível, direcionado ao Evaristo. Babu, a gente não quer levar um corte de direitos autorais, né? Imagina só a gente pedir pra autorizar a reprodução dessa música aqui. Então, eu queria pedir pra você declamar a letra, pode ser? Eu peço respeito com a minha família, com a minha Maria, com a minha Virgínia. Ela sempre no corre, trampando a mil, sempre apanhando, mas nunca caiu. É fácil chegar falando o que quer. Respeita uma mulher, a minha mulher atrás da tela, tu não sabe, irmão? Que o comentário escroto parte um coração. Tu tem 46 mais 20 de profissão. Não é mais um menino. Devia ter noção. Devia ter noção. Então se liga. Fala o que queria. Agora escuta o que devia. Otário, não vai falar mais da mãe da minha Maria. Pega a visão. Seu comentário foi de um jornalista amador, um cuzão. Se você prega e não faz, não venha postar pomba branca da paz. E é. Poderia estar aqui falando de coisa boa amanhã, aniversário da minha patroa. Ela é dona da We Pink, mulher forte, guerreira. Base da minha vida. Minha base perfeita. Au! Que emoção, babu! Foi lindo!
Cara, eu sou muito boa de palavra. Aí, em 23 de julho de 2023, a Virgínia fez uma mega live da empresa de cosméticos dela. Durante a transmissão do evento, a empresa faturou 22 milhões de reais em pouco mais de 13 horas de transmissão. Repito, 22 milhões em 13 horas. Eu fiz de cabeça essa conta e isso dá mais ou menos 1 milhão 690 reais por hora. Em 2 horas, ela ganhou mais que o prêmio do BBB. Só que no BBB, 700 pessoas ficam 100 dias enfurnado numa casa com um banheiro. Se bem que a vida dela é bem o Big Brother, né? Não, mas você não sabe. E ela disse no ar que parcelar é chique. O quê? Fazendo o quê? Incentivando as seguidoras a gastar dinheiro. Aí ela foi criticada por ser milionária, que é uma realidade muito diferente da média do brasileiro, que tá sempre se endividando com cartão de crédito. A felicidade é um crediário das casas de Bahia. John Lennon. E aí os casos de processos contra a Virgínia e as marcas que ela anuncia seguem rolando. Eles variam em termos de valores. Muitos são de reclamações por produtos que são comprados e nunca são entregues. Em junho de 2023, por exemplo, ela foi processada por uma seguidora que comprou um óculos de uma parceria da Virgínia com uma empresa. O pedido de indenização era de 10 mil reais. Alguns outros clientes também entraram na justiça, depois, agora em 2024, pedindo algum tipo de compensação. São causas pequenas que podem ser facilmente resolvidas, não necessariamente são atitudes de má fé. Mas isso não interessa para uma parcela muito importante dos envolvidos, a de quem segue pagando para colar a marca na Virgínia. Isso é porque esses gastos com advogados e essas dores de cabeça são mínimas perto do lucro proporcionado pelo rolo compressor comercial que é a imagem dela, do marido e das filhas. Eles são tipo uma família margarina do século XXI. É composta por um cara bonitão e bonachão, já tem sucesso na música e tá disposto até a cometer um rap pra defender a esposa, que é uma mulher batalhadora, agilizada, esperta. Os dois cuidam com a ajuda de um pequeno exército de empregadas das filhas, que são lindas e divertidas. É, e essa é a imagem da família nuclear brasileira ideal pra muita gente, né? As redes sociais estão no dia a dia, no hora a hora de milhões de pessoas, e é ali que elas estão vendo vidas de outras pessoas. A gente sabe que as redes sociais tomaram o papel das novelas nesse sentido, porque mostram, teoricamente, realidades dessas outras pessoas, como a Virgínia e o Zé Felipe. Eles são a representação das aspirações de uma galera, de um monte de casal jovem que corre atrás de construir uma família, de juntar uma grana, de poder comprar alguma coisa bacana, seja um avião ou uma moto, sei lá. A imagem que a gente tem desse pessoal é de que aos trancos e barrancos eles vão indo. Eles têm seus defeitos, problemas, mas se mantêm unidos e prósperos. O ponto principal que passa abaixo do radar, porém, é que existem dois papéis nesse rolê. O de quem compra e o de quem vende. No caso, as pessoas normais que acompanham diariamente as peripécias do casal Virlipe estão comprando e os dois vendendo. E quem vende tem responsabilidades. E essas, às vezes, acabam sendo esquecidas pelos vendedores. Now I feel like a legend. Eu acho muito oportuno a gente falar de um caso que envolve influencers, porque tanto eu como você navegamos nesse mar, né, Babu? Uhum. A gente faz parte desse mercado, a gente faz publicidade, a gente se vira pra poder levantar uma grana. E a gente não tá aqui pra cagar regra na vida de ninguém. Mas o que esse episódio mostra é a realidade de uma pessoa que vende realidade. A gente é produtora de conteúdo. Agora, ela é o conteúdo. A Virgínia posta o dia inteiro em pelo menos 4 redes sociais. Não tem um segundo do dia dela que não seja esmiuçado por milhões de seguidores e centenas de sites e perfis de fofoca. Sério, de verdade, já teve matéria sobre um pônei fazendo cocô no aniversário da filha dela. Tudo vira ouro nas mãos da Virgínia, inclusive cocô de pônei. Eu fico pensando que essa exposição radical e se colocar no centro das atenções a todo tempo é muito cansativo. Mas sabe qual que é o sonho da Virgínia? Qual? Ter um reality show. Tá de sacanagem, mas como? O que que sobra dessa vida que já é um show de truma? O que que falta mostrar? Acho que a gente deve descobrir em breve, né? Tem outro ponto importante nessa discussão, que é a responsabilidade das pessoas e das empresas nas redes sociais. Tá certo que a Virgínia vende realidade, mas muitas vezes não é ela, CPF, quem aparece nos stories ou nas publicações. É a Virgínia empresa, CNPJ, que tá anunciando um produto ali.
Se eu chego lá e te ofereço uma grana pra falar do meu novo lançamento, uma antena que você implanta na sua cabeça pra ter um 5G bom pra sempre, e você vai pras redes sociais dizer que você aprova aquilo, que, nossa, mudou tua vida, que você recomenda muito que as pessoas comprem, se der merda e essa antena causar tétano na nuca das pessoas, você tem responsabilidade. Você tem que segurar o seu BO. É, isso passa pelo mesmo caminho de uma discussão que sempre rola no humor, né? Muitos comediantes acham que a liberdade de expressão é algo intocável e não poder fazer piada racista, machista, homofóbica, gordofóbica e escrota, em geral, é uma coisa péssima. Mas o que acontece é que você tem direito de fazer. Mas você tem que arcar com as responsabilidades depois. Se as pessoas, na verdade, não compreendem que viver em sociedade implica em regras de convivência. E xingar um amiguinho, ou no caso da Virgínia, vender um produto que pode fazer mal para a saúde das pessoas, muitas pessoas que confiam em você, não é maneiro, não é legal. E muitas vezes, inclusive, é ilegal. Esse foi o episódio Uma Vida com Plateia. A nossa produção entrou em contato com a equipe da Virgínia para que ela pudesse comentar os casos que a gente citou aqui, mas não tivemos resposta. Eu sou a Maria Bopp. E eu sou a Babu Carreira. Babu, antes da gente encerrar, dá uma dica do que vem no próximo episódio, da história que você vai contar. Ai, amiga, eu tô muito animada, porque assim, essa história, a materialização da expressão gringa, When Two Worlds Collide, é uma mistura de Niterói com Washington. É o nosso Brasil exportando o trambiqueiro pros Estados Unidos. É a história, meu amor, de George Santos. Tô ansiosa. Pela Wondery, a produção executiva é de Fábio Silveira, Jessica Redburn e Marshall Lewey. Essa é uma produção da Trovão Mídia. Direção geral e produção executiva por Ana Bonomi e José Orenstein. Assistência de produção da Ana Azevedo. Roteiro por Afonso Capelaro, com comentários meus e da Babu Carreira. Pesquisa por Vitor Santos. Edição de som e mixagem por Fono Cortex. Valeu!